Foi, agora foi. Galera, voltamos, certo? Estávamos na página 184. O que é arenização? É a formação de bancos de areias, né? E quais são as consequências? É o empobrecimento do solo. Nós vamos agora para a página 185, né? Que você tem aí, você tem algumas questões para responder. E nós vamos responder juntos aí, né? Questão 1, né? Na questão 1, tem a letra A. A letra A vai falar aí sobre a questão do fenômeno relatado pelo agricultor. Leia o relato a seguir, depois faça o que se pede. O cafeicultor Geraldo Greco, 85 anos, também guarda na memória o amanhecer daquele 18 de julho de 1975. Foi falado no livro, né? Mesmo 40 anos depois, ele se emociona ao lembrar do que viu. Se ele está emocionado, o que foi que aconteceu, galera? O que foi que aconteceu? Pela emoção dele, já, você já sabe. O que foi que aconteceu? Alguém pode colocar aí a resposta? Bom, se ele está emocionado, é porque ele passou por algum problema. E esse problema qual foi? Foi o problema de ter perdido a lavoura, né? Se foi o problema de ter perdido a lavoura, então ocorreu o quê? Que ele perdeu tudo, né? Então ele vai dizer, ó, foi terrível. Você deitou com as lavouras tudo verde e no clareado dia, de 8 às 9, né, começou a ficar marrom e queimou tudo. Não salvou nada, perdi tudo. Era tanto gelo que você andava na terra e aquilo estralava no calçado. Relata o produtor que ainda planta café em Londrina, no norte do estado. Ou seja, ele está falando de quê? Ele está falando da geada, né? E tá falando da geada, né? De 1975. Beleza? De 1975. Bom, e quais são as condições que favorecem sua ocorrência? A massa polar, né? A massa polar atlântica. Massa polar atlântica, né? A massa polar atlântica, que vem da onde? Costuma vir da zona polar do sul, né? Costuma vir do sul do planeta, né? Beleza? Quais as consequências que esse fenômeno pode trazer para as atividades econômicas? Destruição, né? O que mais? A morte das plantas, né? A morte do café, né? Página 185. 185. Eu estou na página 185. Letra A. Já relatei o fenômeno, né? Ele relatou o fenômeno de 1975. Já se passou aí o quê? 45 anos, né? Se passou 45 anos, você tem aí esse fenômeno repetidamente, né? Sendo repetido. Que fenômeno é esse? É a geada, que ocorreu em 1975. Que tem como influência o quê? A massa polar atlântica. Beleza? Letra B. Quais as consequências? Morte do café, né? E prejuízo para as atividades econômicas, né? Prejuízo. Sim. Um salve para Mariana, né? Um salve para quem? Para Lara. Quem foi que quem tá falando? Eu vou dando salve só. Mariana, um salve. Prejuízo para atividades econômicas por causa da morte do café, né? Morte do café. Essa tarefa é de sala, é? De sala. De sala. Tô resolvendo agora. Letra C. De que modo os efeitos desse fenômeno podem ser minimizados atualmente? Acabamos de ler, né?
Você pode produzir em estufa, né? Produção em estufas, né? Produção. Produção agrícola em estufas, né? O que mais? Cobrir a produção, né? Cobrir a produção, o que mais? Estufas para cobrir a produção e o quê? Botar plástico, muito bem. Muito bem. Sim, aspersão, né, que chama. Botar plástico, né? Botar plástico. Cobrir a produção com plástico, né? Produção agrícola em estufas, né? Estufas. Tá muito ruim minha letra, eu sei. Deixa eu apagar e colocar tudo de novo aqui. Cobrir as plantas. Vamos lá, de novo. Cobrir com plástico, né? Com plástico. As plantas. Beleza, cobrir com plástico. Produzir em estufa, né? Produzir. Tá bom. Cobrir com plástico as plantas, produzir em estufas, pulverizar, né? Pulverizar. E a previsão do tempo, né? Analisar a previsão do tempo, né? Analisar a previsão do tempo. Analisar a previsão do tempo. Dá dando para ver na tela? Não é bom? Dá, só porque você estava na frente. Cobrir com plástico as plantas, produzir em estufas, pulverizar com água e analisar a previsão do tempo. Beleza? Essa é a página 185, questão 1, letras A, B e C. Forte influência das massas polares juntamente com as condições do relevo. Um salve. Quem foi que falou? Lara Xavier. Parabéns, E Lara. a menina também respondeu a Carol Nóbrega. Um salve para ela também. Um salve também. Ela Beleza? respondeu a questão anterior. Show de bola. Quando terminarem aí, dá o ok para eu continuar. Beleza? Que essa atividade é de sala mesmo. É do YouTube. Tava lá na agenda. Podemos continuar, turma? Acho que pode. Bate aí um print. Beleza. Desce um pouquinho, Leandro. Observe novamente os climogramas de Curitiba e Florianópolis na página 180. A diferença nas médias mensais de temperatura dessas duas cidades ao longo do ano está relacionada a quais fatores? Consulte o mapa físico da região na mesma página. Devido à altitude. A resposta aí é altitude, né? Altitude. Quer dizer, o que quer dizer altitude? Deixa eu consertar aqui. Quer dizer a altitude, porque Curitiba está acima de Florianópolis em 1.000 metros, beleza? Então por isso que é a altitude. Altitude. Então, Curitiba
está, né, a 1.000 metros. E Florianópolis está o quê? Está no nível do mar, beleza? A posição deles em relação ao Trópico de Capricórnio. Também, beleza? Show de bola. Também. Certo? Então você tem essa resposta da altitude e também a posição, o quê? Posição em relação ao trópico. Beleza? Posição em relação ao trópico. Deixa eu melhorar aqui isso aqui. Posição em relação ao trópico, né? Trópico de Capricórnio, beleza? Questão 2, muito fácil, né? Essa resposta tá lá no livro também, tá, galera? Não tem dificuldade, eu não tô inventando também, tá bom? Tá no livro, só tirei lá do livro. A Mariana perguntou, altitude e massas polares? Sim. Pode ser, né? Show de bola. Parabéns. Beleza? Show? Tô na frente aí? Questão 3. Questão 3. Observe o mapa abaixo, depois faça o que se pede. De acordo com o mapa, qual é a formação vegetal que só existe de forma predominante na região sul do Brasil? Sobe um pouquinho aí que eu vou tirar a resposta de lá. Letra A. A vegetação. Desce um pouquinho aí. Vegetação original, ó. Predominante no Brasil. Pode descer. A mata de quê, galera? Ó, aquele verdezão ali, ó, fortão. Ó. Mata de araucária. A resposta é mata. Letra A. Mata de araucárias, não é isso? É, arau. Arau. Isso. Araucárias. Galera, é uma vegetação que vocês já devem ter visto. Ela é bem espaçada, só que as árvores, elas são gigantescas. Mariana, Lária, Ana Júlia. Pronto. Deixa eu mostrar como é. Volta, sobe um pouquinho, hein? Subir não, é descer. Isso, desce. Não, desculpa, sobe, Leandro, foi mal. Erro meu. Pode subir. Subir mais. Aquela fotinha que fica na ponta da... Pronto, tem essa aí, ó. Ó essa vegetação aí, galera, ó. A vegetação que produz o quê? A arenização, certo? Aí sobe mais um pouco, Leandro. Isso. A mata de araucária é essa aqui, ó. Sobe, pode subir. Fiquem com isso na mente, viu? Pra vocês não... Ó, pronto. Tá aí a mata de araucária. Beleza? Deixa aparecer no vídeo, né? Tem um delay aí. Mas a mata de araucária é essa aí, ó. Parece uns pinheiros, né? Muito parecido com os pinheiros, né? Com os pinheiros que vêm do norte, né? Mas é mata de araucária. Praticamente toda é devastada já, viu, galera? Tem muito pouco. Volta pra lá, Leandro. Obrigado, cara. Pode descer. Então, essa é a nossa famosa mata de araucárias. Pronto, parou. Sobe um pouquinho e bota pro lado. Só a letra B aí. Tá faltando só a letra B. Show. Com base no que foi estudado neste capítulo, por que essa formação vegetal predomina no sul? Por que é que ela predomina, galera? As meninas aí que estão conectadas. Vou deixar essa resposta para vocês. Por quê? Mariana, pelo clima? Exatamente. Facinho, né? Por causa do clima. Aumentar. Por causa do clima. Deixa eu ajeitar essa letra. Tio Fernando é perfeccionista, só que não. Porque a tela é diferente de quando vocês estão em sala. Por causa do clima. Beleza? Só tranquilo? Isso. Só, mas tem mais algum comentário aí? Não. Galera, essa é a página 185, tá? Essa página aí você pode meter um hashtag... Prova, beleza? Vamos pro capítulo 16.
Vamos nessa, Leandro. Vamos embora para o capítulo 16. Partiu. Bom, galera, então, já falamos da ocupação, já falamos da atividade, já falamos do aspecto físico, né, e ambiental. Agora nós vamos falar das atividades econômicas, meu chapa. Agora nós vamos falar de dinheiro. Quem é que não gosta de falar de dinheiro aqui, hein? Alguém não gosta de falar de dinheiro, né? Ah, tio, eu não gosto porque a minha mesada, inclusive, veio menos. Eu ganhava 300, agora estou ganhando 150. Ah, tio, eu ganhava só 100, agora com a crise estou ganhando é nada. Então não é bom estar falando de dinheiro perto de mim não, que eu fico estressado. Não, cara, deixa disso. Nós vamos falar de dinheiro relacionado aí às atividades econômicas da região sul, beleza? As atividades econômicas da região sul estão muito atreladas à agropecuária. Mas por causa de quê? Por causa dos campos. Os campos preservados é que autoriza essa atividade agropecuária. O que isso quer dizer, galera? Quer dizer que você pode tanto plantar, né, a agricultura, como você pode criar animais, certo? Além de tudo, da posição geográfica que é a região sul. Então, por ter a posição geográfica privilegiada, próximo aos parceiros comerciais brasileiros, a região sul ela produz e exporta com muita facilidade. O Nordeste tem essa mesma facilidade de exportação? Não, né? O Nordeste tem uma extrema dificuldade em exportar para os nossos parceiros, porque nós estamos muito distante, né, dos países da América do Sul. Mas nós estamos muito próximos dos Estados Unidos, do Canadá e da Europa e da África. Então nós podemos sim exportar, mas para a exportação o quê? Para outros parceiros, não para os parceiros, né, do Mercosul. Beleza? Deu para entender? Então, esses produtos são cultivados em grandes propriedades. Então, a primeira característica da região sul é o latifúndio, beleza? E esse latifúndio, ele também pode ser, apesar das cooperativas, né? Essas grandes propriedades são as que dominam. As cooperativas, elas são de pequenos e médios proprietários. Galera, lembrando, essas grandes propriedades, elas servem ao agronegócio, beleza? As cooperativas de pequeno e médio porte, né, de proprietários, elas alimentam quem? O mercado interno, beleza? Então nós temos aí grande parte da produção de soja e de milho, por exemplo, é exportada para diversos países da Europa e para a China, entre outros. Olha aí a China, né, comprando produto brasileiro, beleza? Então nós temos a agropecuária, é a produção da agricultura juntamente com a pecuária, beleza? Nós temos a produção de milho, feijão, soja, trigo, também temos a criação de suínos, bovinos, né, caprinos, nós temos produção diversificada na região sul. Desce um pouquinho aí, Leandrão. Olha aí, você tem aí um exemplo, né, de plantação que no Paraná, de trigo. Olha aí, segundo o IBGE, com o Rio Grande do Sul, foi responsável por 86% da produção nacional em 2016. Ou seja, Paraná e Rio Grande do Sul são aqueles grandes produtores de trigo brasileiro. Beleza? Desce mais um pouquinho. E aí, galera, grande detalhe. Além de latifúndio, nós temos uma agricultura moderna. Isso é bom? Isso é ótimo. Isso é ótimo para quê? Para a produção. E para o emprego, professor, é bom? Para o emprego fica lá embaixo, não é? Por quê? Porque o trator, ele acaba desempregando vários trabalhadores do campo. Por desempregar os trabalhadores do campo, a galera vai praticar o quê? O famoso êxodo rural, né? Vai sair do campo, que não tem emprego, e vai para as grandes cidades. Ah, então, tio, você está dizendo que não é para comprar as máquinas, não é para ter produção. Não, cara, é para ter. Mas, ao mesmo tempo, era para ter também uma forma de empregar as pessoas. E para empregá-las a mexer nas máquinas, precisa o quê? De qualificação, beleza? Então, os grandes fazendeiros, o último parágrafo lá, ó, passaram, então, a comprar as propriedades dos pequenos e médios produtores, o que provocou um intenso processo de concentração de terra, principalmente no oeste do Paraná e de Santa Catarina. Além disso, o emprego de máquinas substituiu a mão de obra, acabei de falar, dispensando diversos trabalhadores, ou seja, os trabalhadores foram mandados embora. É bom para quem? Para o empresário. É ruim para quem? Para o trabalhador. Tio, eu não entendi a questão da cooperativa. Pronto, a cooperativa
Ela é uma forma de organização dos pequenos agricultores, galera. Não dá para o pequeno agricultor competir com o agricultor, né, do agronegócio, entendeu? Dá para o mercadinho de bairro. Vamos supor aqui, aquela bodeguinha do bairro. Consegue competir com o Carrefour, por exemplo? Não, né? Ele sozinho. Com o Carrefour vai engolir ele, né? Agora, se ele se organizar em cooperativas, fica melhor ou não concorrer com o Carrefour? Fica show de bola, né? Então, é o que acontece com os agricultores de médio e pequeno porte. Eles se organizam em cooperativas para ganhar o quê? Mercado interno e o mercado externo também. Beleza? Então, essa é a associação, né? Cooperativa é uma associação livre de pessoas com os mesmos interesses a fim de obter vantagens em comum em suas atividades econômicas. Ou seja, juntos somos mais fortes. Beleza? Vamos nessa, Leandro. Desce um pouquinho aí. E aí nós temos a nossa produção de suíno, né? Nossa produção de suíno, ela é muito forte em áreas de relevo. Ó. Vamos lá para o sul. Ó. Olha aí como é. Galera, a gente chama isso aí de agroindústria, né? Olha a quantidade de gente trabalhando para o quê? A qualificação da carne suína brasileira, né? Olha aí vários caldeirões, né? Esse mapa é de 2016, ó. Com certeza a produção já aumentou, né? E aí nós temos Chapecó, Santa Catarina. Apesar de que Chapecó não é a capital, né? A capital de Santa Catarina é Florianópolis, né? E aí Chapecó e Joinville são as cidades mais importantes, né? Devido aí à agroindústria, né? A produção de suínos, juntamente, né, voltado aí para o mercado, né? Ou seja, é os animais de corte, né? A produção de carne de corte, beleza? Vai, Leandro, desce um pouquinho aí. E aí os principais centros industriais, né? Bom, nós temos no Paraná, certo? Em Santa Catarina e Rio Grande do Sul, diversos produtos, né, que são produzidos e vendidos para os nossos parceiros do Mercosul. Então, o parque industrial da região sul é bastante diversificado. Então, você vai grifar o segundo parágrafo. Tem como tu marcar ele? Só aquela marcação. Isso, como tu fosse copiar, colar. Isso. O meu amigo Leandro aqui está grifando onde você vai marcar. Ó. Beleza? Você marca aí o segundo parágrafo. Marcando o segundo parágrafo, você vai entender que o Parque Industrial do Sul, ele tem grande saída. Ele é aquele cara esperto. Por que que ele é esperto? Porque os países do Mercosul exigem a compra, né, dos produtos desse parque industrial. Beleza? Alguma dúvida aí, Tia Lu? Alguma coisa? Não? Grifaram aí o segundo parágrafo, coloca aí, hashtag prova. Beleza? No Sul existem também, né, muitas empresas, né, de indústrias automobilísticas, de carros, ônibus e caminhões, claro, tinha que ter, né? E também em Curitiba, né? Já no Rio Grande do Sul, em Gravataí, também concentra-se em Araquari. Ou seja, você tem no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, você tem também no Paraná, tanto a agroindústria como a indústria automobilística. Galera, agora a grande diferença. Essa indústria automobilística, a tecnologia é nossa? Não, né? A tecnologia vem de fora, né? O que nós temos aqui é a linha de montagem, beleza? Se nós temos a linha de montagem, nós só empregamos as pessoas para montar o automóvel. Nós não desenvolvemos a tecnologia do automóvel aqui no Brasil, beleza? A tecnologia vem de fora, tá bom? Então, esses parques industriais, tanto da agroindústria como do automobilístico, ele é um parque limitado. Ele não detém tecnologia nacional. Ele detém tecnologia o quê? Internacional. Beleza? Então, esses parques, eles são importantes, mas, ao mesmo tempo, eles não desenvolvem a tecnologia e a ciência no Brasil. Eles só empregam as pessoas para montagem. A gente chama de linha de montagem. Beleza? Vamos lá. Fabricação de produtos de madeira. Nós temos espalhado no Brasil todo, mas nós temos aí a indústria de imóveis em Arapongas, Paraná, em 2017. Antigamente, as indústrias utilizavam madeiras extraídas da floresta, o que quase provocou a extinção da mata de araucária. Deu para entender o porquê, né? Por isso que eu não falei naquela hora lá, porque eu tinha que chegar nesse processo
de falar que a mata de araucárias servia para a produção de móveis. Galera, a produção de móveis de mata de araucárias era bastante caro. Só quem podia pagar é quem tinha grana, beleza? Pobre usa MDF, beleza? Desde aquele tempo, tá? Desde a década de 90, todo mundo usa MDF. Agora MDF também está bastante caro. Meu Deus, vamos ter móveis de quê agora? Galera, eu falei pobre no sentido de quem tinha poder aquisitivo um pouco a menos. Né? Não vá se sentir aí menosprezado porque você tem móveis e MDF e aí o tio Fernando te chamou de pobre. Não é isso. Eu também tenho móveis e MDF. O que eu quero dizer é que a madeira pura ela é muito mais cara do que um móvel de MDF. Beleza? É uma madeira misturada. Madeira prensada, inclusive. Isso. Além de misturada, ela é prensada. E por ser prensada, ela acaba ficando mais barata. Mas agora está ficando tudo caro. Até o MDF também ficou caro. Vai, desce aí, Leandrão. Então, nós temos aí, ó, as duas fotos, né? O mapa e a foto, né? Mostrando aí exatamente os pinos e os eucaliptos, né? Sendo transformados em móveis, ó. São móveis que quem tem... Agora sim, pode ter alguém aqui me ouvindo, pai, a mãe, o vô e a avó, que deve ter esse tipo de móveis, que dura até hoje, viu? Um tipo de móveis desse, de madeira maciça, dura para sempre. Então, quem estiver me ouvindo aí sabe do que eu estou falando. Né? Se o pai e a mãe estiver me ouvindo também, sabe. Quando eu falei MDF, era no sentido do prensar da madeira e da qualidade, realmente, que você tem que estar trocando de 2, 3, 4 anos. Né? A cada 4 anos, 5 anos, você tem que estar trocando aquele móvel. Vai! E nós encerramos aí o nosso capítulo 16. Vamos resolver essas questõezinhas rapidamente. Que página é essa aí, Leandro? Deixa eu olhar aqui. O que é o Mercosul? 189. Vou explicar. O Davi Leite perguntou. Show, Davi. Davi, o Mercosul, ele é um conglomerado de países que se juntam em busca de melhores condições no mercado internacional. Então, o Brasil ele resolveu fazer parceria com os outros países da América do Sul em busca de condições de concorrência com os Estados Unidos e de concorrência com a Europa. Então, o Mercosul é uma associação mesmo, né, econômica entre nações da América do Sul. Então, nós temos a Argentina, Paraguai, Uruguai, Brasil. O Chile participava como observador, né? Era um integrante observador do Mercosul. Você tinha também a Venezuela como participante de observação, mas basicamente era a Argentina, Uruguai, Paraguai e Brasil numa associação buscando mercado externo, né? E ao mesmo tempo fazendo trocas econômicas, né? Trocas comerciais sem um custo elevado. Então, um exemplo de que o Mercosul funciona para a gente é o trigo argentino. O trigo argentino ele entrava aqui com desconto, juntamente com o vinho chileno. O vinho chileno também era um vinho que entrava muito caro aqui. Então, com o Mercosul, o vinho chileno, com certeza, muitos já devem ter tomado vinho chileno, que eu falo os pais, tá? Calma. E os colegas, que eu digo, os colegas dos pais. O vinho chileno ele está ficando mais barato, ele ficou mais barato devido a esses acordos comerciais entre o Brasil e o Chile, beleza? Por causa do Mercosul. Então, nós temos o vinho, nós temos o trigo argentino, nós temos também o produto agropecuário do Uruguai adentrando, tudo mais barato e para que a gente possa consumir, beleza? Com preço ameno. Tá bom? Então, o Mercosul é um bloco econômico de países voltado ao quê? A trocas comerciais, né? Internas e externas. Então, para fora da América do Sul, nós somos o Mercosul. Aqui dentro, por causa do Mercosul, nós fizemos trocas comerciais favoráveis. Então, nós temos o vinho chileno mais barato, o trigo argentino mais barato, nós temos os componentes eletrônicos que vêm do Paraguai, alguns, né, mais baratos, com desconto, e nós temos algumas produções, né, agropecuárias do Uruguai também mais barato. O Uruguai também produz vinho, por acaso. E o vinho uruguaio também entra no mesmo preço que o vinho chileno. Então, você tem aí acesso, né, a esses produtos com desconto, beleza? Então, o Mercosul ele é isso, um bloco econômico, de países em busca de trocas comerciais
internacionais e trocas comerciais aqui na América do Sul. Beleza? Então, a charge abaixo, a qual momento da agropecuária da região sul a charge poderia ser relacionada e quais as consequências desse período para o momento atual? Bom, a charge, pelo que eu estou vendo, ele está criticando aí a propriedade, né, o latifúndio, né, o latifundiário, né, por ter o quê? Grande quantidade de terras, né, e produzir apenas soja, né, produzir uma monocultura, ou seja, ter apenas a monocultura em um território gigante. Desce um pouquinho aí, Leandro. O Davi colocou assim, numa charge da questão 1, tem um terreno com vários objetos, nuvens, terreno, o mar, os pastos, etc. Dizendo propriedade particular, não entra. Acho que isso está falando que os fazendeiros começaram a comprar propriedades de outros. Sim, a compra, muito bem, parabéns. A compra... Compra de terrenos... A compra de terrenos, né, por fazendeiros. A compra, né, vou botar aqui o A, que eu esqueci. A compra de terrenos por fazendeiros, né? Só o F aqui que eu vou ajeitar. Pronto. A compra de terrenos por fazendeiros. Beleza? No sul do Brasil, né? Vou botar aqui. Não aparece. Não aparece? Beleza, beleza, beleza. Fazendeiros está aparecendo? Tá. Tá, né? A compra de terrenos por fazendeiros no sul, né? Pensando nos aspectos físicos da região sul, em que tipo de relevo predomina as pequenas e médias propriedades? Por que isso acontece? E o que elas produzem e como está organizada a produção? Galera, questão 2. Pensando nos aspectos físicos, estou na questão 2, mas quem tiver dúvida da questão 1 pode perguntar, tá? Sem problema algum. Questão 2. Pensando nos aspectos físicos, quais são eles? Território, né? Clima, o que mais? Relevo. Todas elas são aspectos físicos, né? Não se assuste com essa palavra aspecto físico. Não se assuste. Aspecto físico está ligado ao ambiente. Tá? Então, hidrografia, vegetação, clima, relevo, todos eles fazem parte dos aspectos físicos da região sul. Em que tipo de relevo predomina as pequenas e médias propriedades? Por que isso acontece? E o que elas produzem? Como está organizada a produção? Ele está falando das pequenas e médias. Ele está falando o quê? Das cooperativas, né? A Lara Xavier colocou vegetação também, tio. Como é, tia Lu? A Lara colocou vegetação também, tio. Sim, tinha falado clima, é porque dá um delay, mas vegetação, clima, hidrografia, né, e relevo. São basicamente os aspectos físicos. Bom, como elas estão organizadas nas cooperativas, né? Elas predominam em relevos o quê? Em relevos de certo modo de baixa altitude, né? De baixa, elas estão organizadas em cooperativas. Nas áreas de relevo mais acidentadas. Acidentados. Lara Xavier. Estão organizadas em cooperativas. Elas estão aí em relevos acidentados, né? Como diz a Lara. Então o tio aqui meio que errou. Relevos acidentados. E por que que isso acontece? Devido à pressão do mercado, né? Devido à pressão de quê? Galera, essa galera aqui, ó, essa galera aqui compra os melhores terrenos, viu? Eles compram... Mariana, por que plantaram num lugar acidentados? Que eles fazem o quê? Aquelas pressões de níveis, né?
Esse relevo acidentado, que ele quer dizer, não quer dizer que seja um relevo ruim, mas eles podem plantar no topo ou fazer o quê? Aquele processozinho assim, Mariano, ó. Tá? Mas vamos confirmar só a resposta. Lá, vamos voltar no livro lá. Volta aí, Leandro, no livro. A gente pega a resposta de lá. Isso, é subindo. Sobe, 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 sobe. Beleza. Onde tem a parte de cooperativas. Pronto. Esses produtos são cultivados. Só passa por... Isso, bota pro outro lado. Ó, cooperativa tá certo. Galera, porque o tio Fernando já tá dando cansaço. Mas, ó, cooperativa tá certo. Como eles são organizados, lembra da pergunta? São organizados em cooperativas. Nós vamos atrás do relevo, ó. Pequenos e médios proprietários têm como destino final o mercado interno ou a exportação. Grande parte da produção é de soja e de milho, por exemplo, é exportado por diversos países da Europa e para a China, entre outros. 10. Ele vai falar do relevo. A Lara já coloca pecuária, suína e a de aves, minha... Não, sobe um pouquinho. É nesse parágrafo aí. É isso? Isso. Tá certo. Acompanhando o processo de modernização que reestruturou a produção agrícola no Brasil, os grandes produtores já passaram a utilizar o quê? Tecnologias modernas, a criação de animais e no cultivo de diferentes culturas para aumentar a produção. Ao mesmo tempo, muitos e pequenos e médios proprietários não conseguiram investir nesse tipo de tecnologia e passaram a ter mais dificuldade para concorrer com grandes fazendeiros. Foi o que eu falei. É importante destacar que, nesse período, os pequenos e médios agricultores não eram beneficiados com empréstimo do governo para investir em produções, enquanto os grandes fazendeiros recebiam ajuda governamental. Beleza? Os grandes fazendeiros passaram, então, a comprar as propriedades dos pequenos e médios produtores, o que provocou um intenso processo de concentração de terras, principalmente no oeste do Paraná e de Santa Catarina. Além disso, o emprego de máquinas substituiu a mão de obra, dispensando diversos trabalhadores. Desce um pouquinho aí, Leandro. Passa para o lado. E aí nós temos também a produção, né? Migraram para a periferia das cidades em busca de emprego, foi o que eu falei naquela hora. Outros que dispunham de capital partiram em busca de melhores oportunidades em estado da região do centro-oeste e do norte. As áreas de relevo mais acidentado, onde o uso de máquinas agrícolas é limitado, predomina as pequenas e médias propriedades. Então, relevo acidentado. Beleza? Por quê? Porque fica o pequeno e médio? Porque o fazendeiro compra e não vai utilizar. Beleza? E a resposta, a última resposta era suíno, né? Que a Lara colocou. Desce aí. Pode descer. Voltar lá para onde a gente estava. Na página 189. Pronto. Davi, colocou tecnologia igual desemprego. Isso. Davi, a gente não pode ficar nessa de tecnologia igual desemprego. Qual é o detalhe? A gente precisa aplicar tecnologia. Não tem como. Se não fosse a tecnologia, nós não estávamos tendo aula aqui hoje. Deu para entender? Então, a tecnologia ela tem que ser acompanhada da qualificação da mão de obra daqueles que vão manusear a tecnologia. Deu para entender? Ah, tio, mas isso é tão difícil. Aí é onde está o problema. É porque é difícil qualificar as pessoas. E muitas às vezes não querem se qualificar. Ou não querem ou não têm tempo, porque precisa trabalhar de outras formas, beleza, Davi? Então não fica com essa história de tecnologia e desemprego. Não. Tem que ter tecnologia, mas tem que ter qualificação da mão de obra. Beleza? Bom, está organizado em cooperativa e a produção é de suínos, né? A Lara acertou aí. Então qual é a resposta da 2? O Davi Zanatelli pergunta. Questão da 2? Cooperativas e relevos acidentados. Vou melhorar de novo. É porque eu tinha botado um... Eu coloco aqui. Bote, cooperativas, relevo acidentado e suínos. Por que esse relevo acidentado fica as pequenas e grandes propriedades? Porque os fazendeiros não querem, né? Por isso que eles compram e deixam lá as propriedades menores. Beleza? Desce aí, Leandro, um pouquinho. Pronto, nós temos aí
redige um texto destacando os aspectos físicos e humanos e econômicos que explicam a origem da cultura gaúcha, né? A origem da cultura gaúcha tem o quê? Tem a ver com os imigrantes, né? Então você precisa fazer um texto. Esse texto você pode fazer no final dessa aula, né? Mas basicamente com algumas características. Quais? Os aspectos físicos estão relacionados aos campos, né? Aos campos gaúchos, né? As campanhas gaúchas, lembram lá do capítulo 14? E também o quê? Os aspectos humanos com a questão do imigrante, né? Que chega da Europa. E o econômico ligado ao quê? Às cooperativas, à agroindústria, né? E também ao agronegócio, que são os fazendeiros. Então, terceira questão. Letra A. Você vai fazer um texto. Texto sobre os gaúchos e a sua abrangência territorial, né? A abrangência territorial que ele fala aí é o quê? É a fronteira agrícola, né? É a forma com que se expande aí o latifúndio, né? E muitos foram para a região centro-oeste, né? Na região da Rondônia e de Mato Grosso, beleza? Galera, desce um pouquinho, Leandro. Nós vamos para a revisão, eu preparei um TDzinho, né, que eu vou disponibilizar para vocês depois. E eu vou dar uma corrigida em algumas questões, tá? Esses mapas, eu vou continuar a próxima aula desses mapas, certo? Esses mapas não estarão na prova. Então, coloca aí próxima aula. Nós encerramos na 189. Agora nós vamos para a revisão, rapidinho, 2 minutinhos a mais. Dá tempo, não dá? Tranquilo. Tranquilo, bota aí aquele TDzinho, o Leandro, que eu tinha te deixado aí. Pronto. Vamos conversar sobre essa revisão, galera. São 9 questões, muito tranquila, tá? Vocês vão gostar. Agora preste atenção que eu vou perguntar qual é o item, tá? Preste atenção aqui, conecta com a gente, que eu vou perguntar qual é o item que você colocaria. Eu vou apagar aqui, que a gente vai colocar o gabarito. De 2 a 5 minutos não tem problema, portanto que a gente faça a nossa revisão. E galera, posso pedir, né, para a tia Lu depois divulgar aí o meu Meet, né? Não sei se vocês terão tempo, mas o meu Meet é dia de sexta-feira. Mariana e a Sofia estão sempre lá. E lá no Meet eu já estava bem adiantado de conteúdo, mas ainda assim estão convidados. Eu vou deixar o link com a tia Lu. Quem tiver tempo é na sexta-feira de 4 às 5, beleza? Compareçam lá. O Zoom. Não consegue ver o Zoom? É aqui em cima. Aqui nos 3 pontinhos, em cima da tela. E isso aqui. Isso. Abre aí. Isso. Aí bota mais de 100%. Zoom ali. Isso. Sobe aí. É isso. Clica aí. Pronto. Show. Bom, a primeira questão, o processo de aranização pode, né, ser corretamente compreendido como, né? Letra B, né? Tá todo mundo vendo aí? Tá todo mundo vendo? Pergunta, vê se tia Lu responde aí. Show, primeira questão, ó, vou comentar rápido, tá? Vou comentar rápido porque eu já tô ficando rouco e são os conteúdos da prova. Galera, sem estresse, a prova tá uma beleza, certo? E essas questõezinhas que eu estou colocando aqui são as questões boas para você tirar de novo lá o 10, beleza? Lembra lá do 10, né? No quadro? 10 no quadro. Você também vai tirar agora 10, beleza? Esse aí é o nosso TD de revisão. Rapidinho, 9 questões, eu vou comentar com vocês, certo? A questão 1, rapidamente, você observa que é a letra B, né? Devido à expansão de bancos de areias, ou seja, expandindo o banco de areias, você tem um processo de arenização. Então, primeira... Esse está no temático, né? Letra B. Tá para...
Eu acho que está no TD mágico para casa. Se não tiver, eu vou colocar hoje. É, tem um TD para casa. Tem o TD para casa, é verdade. Mas eu estou colocando aqui as respostas. Quem anotar já sabe aí e comenta, né, em casa e dá uma olhada. Baixa de novo aí, Leandrão. Então, o que é arenização? O processo de expansão de bancos de areias, certo? Ele vai perguntar também a questão do Mercosul, né? O Mercosul fica aí na letra D. Existe uma proximidade física. Lembra da proximidade da região sul com quem? Argentina, Paraguai e Uruguai. Então, letra D é a questão 2, né? Questão 2, letra D. Rapidinho, questão 3. Vamos nessa, Leandro. Está todo mundo com fome. Vai falar aí sobre o chimarrão, né? E o pinhão, né? A partir do cordel, quais elementos podem ser entendidos como característicos da região sul? Chimarrão, alguém já tomou chimarrão? Água tem que estar fervendo, quente ali, colocando umas misturazinhas de uma erva. Dizem que é muito bom. Eu nunca provei, ainda vou provar. Chimarrão e pinhão, letra C. Questão 3. Pinhão é uma delícia. Pinhão também é bom, né? Porque a galera bota no arroz, né, tia Lu? Bota no arroz, não. Como é que fazem? É, e a gente comia ali só o pinhão. Solto mesmo? É? Legal. Aí o tio Fernando não sabia dessa. Bom, a indústria do sul do Brasil apresenta grande diversidade de características específicas quando comparada ao restante do Brasil. Sabendo disso, marca a opção verdadeira. Íntima ligação com a agroindústria e favorecimento derivado do clima subtropical. Letra B. Quarta questão, letra B. Vamos para a quinta. A quinta questão, galera, vai considerar aí a importância alemã, né? A Alemanha, ela teve aí uma participação, o imigrante alemão, ele teve um processo muito interessante, intimamente ligado com o território brasileiro. Então, o alemão ele vem para cá para construir Novo Hamburgo, que é a letra A. Pode descer, Leandro. Não tem mais tempo, não dá para comentar tanta coisa. Letra A, questão 5. Letra A, questão 5. Gabaritozinho aí, ó. Vamos para a questão 6, rapidamente. Considerando as características climáticas do Brasil, marque a opção verdadeira. Temperaturas derivadas do clima subtropical são marcantes nessa região. Letra A, sexta questão. Sétima. Qual a importância geohistórica dos pampas do Rio Grande do Sul para a movimentação econômica gaúcha, né? Essa vegetação de campos tem importância para a produção pecuarista. Principalmente o quê? O gado de corte, que é criado de forma extensiva, né? Ou seja, vai atrás do pasto, beleza? O gado que é criado de forma intensiva, ele é preso e alimentado 3 vezes ao dia. Chega até 4, né? Porque tem que ter hormônio para o gado crescer forte, beleza? Então, sétima questão, letra A. Oitava e penúltima questão. Durante a década de 70, né, houve a migração. Por quê? Porque houve a compra, né, das terras por conta dos fazendeiros. E essa galera foi se dar bem aonde? Em Rondônia e Mato Grosso. Letra D. E a nona questão e última. Considerando a imigração durante o século XIX, principalmente para a região sul do Brasil, qual era o interesse do governo brasileiro em promover a ocupação dessa região? O interesse era a proteção. Você teria que proteger de quem? Das invasões holandesas, espanholas e inglesas. Beleza? Fica aí, letra E, a última questão. E também o meu abraço a vocês. Nosso salve. E o nosso salve. Feliz, Davi, Zonatelli, Davi Leite, Lara Xavier. Tio Fernando ama todos vocês. Cara, tô com muita saudade de vocês. Vocês não sabem Valentina, o quanto. Principalmente fazer aquelas Isabel. Nossas atividades. Show de bola, meninos. Tia Lu, com os salves aí. Salve. Muita participação hoje, né, também, Tia Lu? Muita participação. Agradecer demais a participação deles, né? É. Show de bola, um abraço e até a próxima, meninos. Até, gente, até amanhã.